Cassação do deputado Arthur Duval. Chegou o grande dia. Hoje está pautado a cassação de Arthur Duval. Então eu peço aí o seu apoio para que fale, né, exija que o seu deputado esteja presente na sessão extraordinária para que o mandato de Arthur Duval seja cassado. Hoje, na Comissão de Direitos Humanos, uma deputada do PSDB ela livrou Renan Santos. De prestar os devidos esclarecimentos na Comissão de Direitos Humanos sobre Arthur de Blonde, aquelas técnicas né, relatadas por Arthur Duval em seus áudios, aquela técnica de é, pegar mulher pobre em fila de supermercado em cidade do leste europeu. Por exemplo, incrivelmente, uma deputada do PSDB pediu vistas do meu requerimento para que Renan Santos. Fosse ouvido na Comissão de Direitos Humanos. Eu que fui um dos autores do pedido de cassação de Arthur Duval e protocolei a CPI, o pedido de CPI do MBR. Então, fiquem atentos aí a essas manobras do partido que governa o estado de São Paulo há muito tempo e exija a presença do seu deputado e que ele possa votar sim à cassação de Arthur Duval. Conto com vocês, conto com o seu apoio e vamos! Questiona tudo.